Salve galera, aqui quem fala é o Guinter e esse é mais um vídeo aqui pro canal. Hoje de tarde a gente vai estar colando lá no Shopping Oi com os meninos e de noite a gente vai ter um rolê lá no Clube Chalezinho aqui em BH, que vai ser uma festa de reencontro dos alunos que formaram lá na minha escola em 2017. Não vai ser possível ficar falando com vocês aqui, mas eu vou gravando um pouquinho. Olha a galera aí, ó. Salve, salve. Olha aí. Rapaziada, cheguei aqui em casa agora depois do shopping e vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Acabou que eu comprei pouca coisa, eu fui pensando que ia comprar um tênis, uma calça e um óculos de sol. Acabei trazendo dois óculos só, mas olha aí como é, o que que eu trouxe, eu vou mostrar pra vocês. Se liga aí. Esse óculos aqui, ó, espelhadão, pá. E esse outro aqui, ó. Esse aqui é maladeza. Be my choo-choo. Larry, be my choo-choo. Let me be my choo-choo. Então é isso, rapaziada. Foi essas as coisas que eu comprei. E logo, logo mais eu volto com vocês. Salve, galera. Voltando aqui pro vídeo com vocês. Como vocês podem ver aqui atrás, ó. Já tá de noite. São acho que em torno de 11 horas. E como eu falei pra vocês, acho que eu não falei pra vocês, mas acabou que a gente vai ter que fazer um pré aqui do rolê, que vai ser no chalé, isso eu falei. E we show up in the party, flyer than everybody. We show up in the party, flyer than everybody. We show. Salve galera, já estamos em outro dia aqui. Hoje é sábado. E eu vou estar levando vocês para assistir o jogo do Minas contra o Flamengo aqui em BH, na Arena do Minas, que vai ser a apresentação do Leandrinho Barbosa, que jogou na NBA. E o jogo vai ser um jogo, acho que vai ser bem disputado, na verdade, porque o Minas está demonstrando ser uma força capaz de levar esse título para casa, e o Flamengo também, nunca pode se descartar. Tanto que tem o Olivinha, que jogou Seleção Brasileira e tudo mais. E o Marquinhos também, que jogou Seleção Brasileira e é referência nacional. Vou fazer uma filmagem do jogo pra vocês. E eu tô chegando no clube agora. Assim que eu entrar na arena, eu vou tentar filmar a abertura do jogo. Pra vocês. Mostrando mesmo como é que é uma abertura de um jogo do NBB, que às vezes vocês não conhecem. E vamos ver o que, que vai dar esse jogo aí. Eu espero que dê tudo certo. Eu espero que dê tudo certo pro Minas, e o Minas consiga ganhar esse jogo. E bora conferir o que, que vai dar. Friend?
Infelizmente, acabou que não deu pro Minas ganhar essa partida contra o Flamengo. Eu já tô em casa. Perdemos de poucos pontos. Acabou que o Minas tomou um ataque no primeiro tempo de jogo, são os dois primeiros quartos. Aí eles correram atrás no terceiro quarto. Só que chegou no último quarto, eles deram mole nos rebotes, deram muito vacilo em alguns detalhes, na minha opinião, e acabou não conseguindo chegar. Mas foi uma boa partida, e como eu falei, o Minas já está classificado para os playoffs, então acho que deu tudo certo. E galera, esse foi mais um vídeo aqui do canal, se inscreve aí embaixo, compartilha esse canal com seus amigos, que a gente está com outra meta agora, já que atingiu a meta de 100 inscritos, agora é rumo a 200. Deixa o like aí no vídeo, e muito obrigado, até a próxima, valeu!